Volta a bola com o Ricardinho. O toque lá pelo meio. Mago Alves na frente com o Gil. Fintou pra fazer, bateu! Gol! Do Ceará! Toque de quem sabe. Gil limpou de perna direita, só finalizou. Também usando a habilidade para fazer a finta. Empatando o jogo. 2 para o Ceará, 2 também para o Náutico, PC. Belo gol, viu? Porque a jogada toda foi muito bonita. E o Gil teve toda a tranquilidade do mundo para driblar o Raí e chutar no canto do Alessandro, né? Tentando alguma alternativa para voltar nesses minutinhos finais. Pouco mais de um minuto para chegarmos aos 48, que vai dar arbitragem. Jogada do Gil, cruzamento na área, desvio! Gol! Na boa jogada do Gil pela direita, o cruzamento, Magno Alves faz o segundo do Ceará. Eduardo com o Fernando Lombardi. Bola aqui na esquerda, que aparece é Gil. Gil bota a correria. Vai pra cima do Roger, consegue o cruzamento pra trás! Gil partiu de pé esquerdo, levantou a cabeça, fez perfeito passe. Arrancada do Gil, cruzamento perfeito. Uma bela arrancada do Gil, ganhou na corrida. Por isso que o Marinho apareceu livre ali para fazer o gol. Normal, né? A disputa ali pelo espaço. Não há aquele gesto, aquele movimento do jogador de tentar atingir. Olha o Gil, na velocidade aqui. E aí o Iago errou, o bote ficou pelo caminho. Veio o Guilherme, também é fintado. Grande lance do Gil. Puxou pro pé direito, bateu no meio do caminho, bloqueou ali Francisco. O Gil de novo num voleio lindo e o Rafael defende jogando pra escanteio. Que jogadaça do Gil, reveja aí desde o início, ó. Foi limpando todo mundo que via pelo caminho. Puxou, travou o Francisco. Olha o que ele fez pra resolver o lance. Que lindo voleio, que bela defesa. Por esse ângulo, repare, ó. Olha essa enfiada de bola. Olha o Gil, recebeu dentro da área na perna esquerda! Gol! Do São Bernardo! Gil, com muita categoria, com muita tranquilidade, dominou, bateu colocado, tirando do goleiro Bruno. Agora é impressionante, Paulo. O gol do jogo, nem disse, ele olha a posição do goleiro, toca com categoria, teve muita visão do lance. É, buscar um resultado melhor do que o empate, que é a vitória. Bom lançamento pro Gil na entrada da área, fez o cruzamento pro Tadeu! Gol! No passe do Gil, bom lançamento na esquerda. O Gil entrou em velocidade, deu tapa pro meio da área. Tadeu é o nome do gol. Eduardo. Toque de categoria do Badi. Badi trabalha com o Gil. Gil toca no Careca, volta pro Gil, pé direito do Gil. Tabelinha envolvente, funciona bem o time do São Bernardo. Com 5 minutos, levando o primeiro perigo à meta do goleiro Rogério Ceni.
E o Christian perdeu. E arma o contra-ataque do Vila Nova. São 3 contra 3. O Gil já deixou para trás o Amarildo. Simana com Vila. Encarou o Edson. Novo corte na frente. Que golaço! Gol! Gil, camisa 7. Numa arrancada sensacional. Um drible no Amarildo. Contra-ataque sensacional do Gil, né? Um belíssimo gol. Parabéns ao Gil pelo golaço. Radar vai descendo ali pela esquerda. Gil. Mais um giro, Gil. A torcida gosta. Aí vem ele. Gil, lindo lance. Pé na direita. Bruno Fuso faz a defesa. E o Gil vai dando um gás, uma velocidade no ataque do São Bernardo. Tá fazendo a diferença, Vilaron? Tá fazendo. São Bernardo melhorou em razão das jogadas individuais, essa disposição do Gil. Tirou mais uma vez a defesa do São Bernardo, cai essa bola com o Gil. Olha o contra-ataque, o Gil vem de novo com perigo para trás, Fernando Baiano. Emerson põe para escanteio. E o Rodrigo Caio, eles marcam muito bem, mas apoiam um pouco. Olha aí a jogada do Gil em cima do Rodrigo Caio, passou Gil na área, bateu e o Rogério Ceni com o pé direito conseguiu desviar essa bola para escanteio. Lá pela direita, hein? Vai tentando a jogada de perigo. Bola no meio, Diego Giareta faz o corte, lindo lance, sozinho, perna esquerda, foi desarmado, a batida do Gil! Gol! A jogada do Giareta, sobra do Gil, encheu o pé!